Olá! Artes visuais e teatro estão em destaque no programa de hoje. Neste final de semana, tem a estreia da peça infantil O Gato de Botas. Você confere ainda detalhes sobre um espetáculo que mescla circo, teatro e dança. E começamos falando de exposições em cartaz em Porto Alegre. Uma fotogaleria virtual, a UERRA, mostra parte do seu acervo em um restaurante do bairro Rio Branco. Eu acredito que eu sempre entendi a comida de uma maneira artística, ligada ao ambiente, em que a gente, quando sai para jantar, a gente não está só comendo, ou não está só, a gente está conversando, a gente está sentindo o ambiente, e o entorno é muito importante para quem desfruta da gastronomia. A UERRA Galeria, ela começou há 2 meses atrás, e essa é a primeira exposição que a gente está fazendo com uma mostra para apresentar o trabalho dos 5 fotógrafos. Hoje a gente trabalha com o fotógrafo Ricardo Neves, que é meu sócio e meu irmão. O Ricardo fotografa tudo, assim, não dá para dizer que ele é um fotógrafo de natureza, ou um fotógrafo pictórico, fotógrafo... O que tem pela frente ele fotografa. Daí o Bruno Prisco é um outro fotógrafo que a gente trabalha. Ele fotografa muito natureza e animais, principalmente pássaros. Temos outro fotógrafo, que é o Marcelo Bertani, que ele tem um trabalho, é uma série que ele tem conosco, que é uma série impressionista. O Cláudio Ramos, ele mora em São Francisco, na Califórnia, e ele fotografa tanto natureza quanto paisagens urbanas. Eu tenho no meu acervo mais paisagens urbanas dele. E o Raul Krebs é um fotógrafo profissional de Porto Alegre que trabalha muito com propaganda, é a base do trabalho dele. Então, ele tem o trabalho autoral dele, de ensaio autoral, tem toda uma estética, um cuidado muito grande que vem dessa bagagem dele da propaganda. A arte é uma expressão de como a gente sente, de como a gente se comunica, de como a gente transmite coisas através de um, por exemplo, esse flamingo aqui, né, que demora um tempo para a gente até entender a fotografia, nos passa sensações quando a gente está em contato com isso. E quando a gente está podendo ter essa troca num ambiente em que tem os sabores, os perfumes, a companhia, as velas, tudo isso entra numa composição harmoniosa, orgânica. Duas artistas gaúchas trazem instalações com diferentes perspectivas sobre o habitar. Confira na reportagem de Domício Grillo. Tu abre a janela e tu tá dentro da casa do outro. Vai dar uma criação. Duas videoinstalações, dois olhares sobre o cotidiano, sobre o conhecido que se perde na memória e sobre o desconhecido e imaginado a partir de fragmentos. Isso é parte do que o espectador pode acompanhar na exposição Ver Habitar, que ocupa a sala Farion, na reitoria da URGS, com obras de Tula Anagnastopoulos e Letícia Lamper, com a curadoria da artista e professora Elaine Tedesco. O que é bacana é que eu tive a oportunidade, primeiro, de conhecer o trabalho da Letícia e da Tula, né, numa situação de avaliar, de
especificamente o que elas estavam fazendo no mestrado. E aí eu cheguei perto, né, do que elas estão tratando e entendi que a Letícia estava olhando para a cidade com esse estranhamento. O que, que tem, que cidade é essa, né, que a gente mora e na frente, quando a gente abre a janela e a gente vê a casa do outro, né, e não conhece esse outro e quando começa a conhecer é só pela janela. E aí eu lembrei do trabalho da Tula, que eu já conhecia, né? E a Tula exatamente olha para dentro da casa da família, para dentro da mesma casa, a casa da memória. O vídeo que está sendo projetado aqui chama Depois do Almoço de Domingo. Ele faz parte de um material de arquivo que eu tenho gravado desde 2005 da casa dos meus avós. E essa era uma das atividades que o avô fazia, depois de almoço, churrasco, de domingo, era limpar ali. Eu não sabia muito bem ainda que vídeo aplicar sobre o procedimento que eu queria fazer. E o procedimento que eu queria fazer era de uma espécie de apagamento da imagem, entendeu? Que, por causa das características próprias da fita VHS, né? Tu passando de uma geração para outra, todo mundo já deve ter feito isso quando copiava filme antigamente, né? Sim. De passar de uma geração para outra, tu vai perdendo qualidade. E então são linhas que são varreduras, a própria característica do VHS são varreduras, tu vai perdendo qualidade de som, tu vai perdendo imagem, tu vai perdendo tudo, vai perdendo cor, vai ganhando umas linhas tortas. Então o que eu fiz foi passar aquela que é o lado que tá, se vê mais claro ali, e passar para uma fita, dessa fita passar para uma outra, dessa outra passar para uma outra, e foram 34. E depois reuni isso tudo, tipo, reconstruindo o filme, trecho a trecho, proporcionando essa degradação na imagem, né? Mas tem os dois, tem o duplo, né? O que, não, o que ficou e o que foi sendo apagado, por assim dizer. Oi, Zô. Oi. Tudo bom? Tudo. Tá pegando, sim? Uhum. Nesse trabalho, eu visitei cerca de 40 apartamentos aqui em Porto Alegre, sempre onde eu identificava essa situação da janela ser muito próxima com a da janela do prédio da frente. Então, meu objetivo primeiro era só fazer as fotografias, né? Mas daí, fazendo essas visitas, eu comecei a notar que as pessoas sempre tinham alguma coisa para contar e sempre tinham alguma história para contar do vizinho da frente. E daí nisso eu comecei a gravar, e daí foi que foi se formando esse trabalho que virou um vídeo, né? Que junta, na verdade, são fotografias e a gravação das pessoas falando. O que eu estava buscando quando eu estava fazendo é essa coisa da gente não ter ideia na cidade do que está do outro lado da parede, assim, da gente ver tudo muito igual, só essas janelas e fachadas. E em contrapartida com a riqueza de detalhes e com o ambiente de cada um tem dentro dos apartamentos. Então, era isso que eu estava buscando, assim, era esse contraste entre o exterior e o interior. Aí vê gente tomando banho, aí vê gente se arrumando, se secando, dormindo, né, jantando, tipo, aquele... E eu acho que os trabalhos das duas junto acabam comunicando diferenças, né? Um espaço que é privado, onde a gente tem a intimidade da família, tudo que foi criado ali dentro, e esse outro que é exatamente o espaço desconhecido, que é a vida do outro. Os processos de ambas artistas trazem mais hibridismos do que uma simples videoinstalação sugere. Tula, que estudou cinema em Cuba e trabalhou por mais de 10 anos montando e dirigindo filmes, transpõe essa experiência para seu trabalho. E Letícia se apropria de métodos de pesquisa de campo das ciências sociais para compor sua obra. E eu apresentei esse trabalho ano passado em Cuba, porque eu voltei para Cuba para a escola de cinema, onde eu estudei, para mostrar o trabalho que eu faço no mestrado aqui. E realmente para poder montar os meus filmezinhos, que eram imagem caseira, tosca, sabe, eu não ia conseguir fazer isso dentro do cinema. Ele é um trabalho que ele é feito dentro do campo das artes, mas ele conversa com outras áreas, né? Então, com urbanismo, com estudos da etnografia, justamente porque é um retrato da sociedade hoje. Embora eu fiz o trabalho sem assim, um propósito científico das ciências sociais, assim, ele tinha uma conotação poética. De repente, a gente começou a falar, tia, com nossa mãe, né? Aí eu fui ver, era um amigo nosso de Carazinho, que a gente é de Carazinho, se mudou aqui pra frente. Tem o... não sei se o chama do Friends, que tem o Ugly Naked Guy. O cara também caminha sem camisa e tal, assim, daí a gente chama ele de Ugly Naked Guy.
E agora tem dicas de shows para você conferir hoje e amanhã na Agenda Cultural. I think I'll go for a walk. Hoje os músicos Nenung e Myla Hardy são as atrações do projeto Casa Acústica. Os convidados apresentarão seus repertórios individuais, além de contarem com participações especiais. O show é na Casa Cultural Tony Petzold. Hoje e amanhã, às 21 horas, Nico Nikolaevski apresenta o concerto Música de Camelô, no Estúdio Clio. O artista compôs peças para piano a partir de sucessos da música brasileira, desde Raul Seixas a Michel Teló. As histórias que vocês vão ouvir aqui hoje, não as escutem com raciocínio. Volta a Porto Alegre, hoje e amanhã, no Teatro São Pedro, o espetáculo A Alma Imoral. Em cartaz há 7 anos, a peça traz parábolas da tradição judaica, a partir das reflexões de um rabino. Porque quando sabe o que não vê, de alguma forma já está vendo. Dentro da programação do projeto Clio e Eros no Escurinho do Cinema, o filme Clamor do Sexo, de 1961, será exibido amanhã, às 3h30 da tarde, na Sala Redenção da URGS. O longa aborda o moralismo e a repressão do final dos anos 20, com a história de um casal de jovens apaixonados. Otros tan ilusos que se ilusionan con un mundo en que no haya desilusión. Com mais de 30 anos de carreira, o músico uruguaio Fernando Cabrera faz show em Porto Alegre. A apresentação acontece nesse domingo no Átrio do Santander Cultural e faz parte do projeto Intro, que conta também com um livro de 56 poemas e um DVD ao vivo. Se queima aquele que quiera tu coe, quienes intentan remontar un barco. O Estação Cultura faz um breve intervalo e no próximo bloco tem a estreia da peça O Gato de Botas e ainda o projeto Desdobramentos, que mescla circo, teatro e dança.